Salve, salve, Saiyajins, beleza? Aqui tá falando é Fábio Gamer, e hoje vou jogar mais uma vez Power Warriors aqui no meu canal. Naquele dia, a gente parou com a luta do Mestre Kami vs Frost. Hoje a próxima luta será a parte que o Mestre Kami fica musculoso e ataca o Frost. Mas antes de começar o vídeo, deixe seu like e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Ative o sininho de notificações para não perder nenhum vídeo novo e compartilhe com seus amigos que adoram Power Warriors. Aí lembrando que tem uma playlist dessa minha série aqui no canal. É só você ir lá na playlist de Power Warriors, que lá vai estar desde o episódio 1 até a saga do torneio do poder que eu tô fazendo. Beleza, bora pra saga. Beleza, derrotei o Frost, quer dizer, desculpa aí pessoal, errei aqui o nome do Frost. Agora é a parte que o Frost localteia o Mestre Kami Fun Power. Beleza, derrotei o Mestre Kami. Agora é a parte que o Vegeta aparece e dá um murrão no Frost, salvando o Mestre Kami. Ah.
Beleza, derrotei o Frost. Foi difícil, quase eu morri, mas eu consegui vencer. Mas bom, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui mesmo. Se você gostou, deixe seu like e se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. E até o próximo vídeo. Fui.